Gado bovino doméstico é uma espécie de bovino do gênero Bose da ordem Artiodactyla. É um mamífero ungulado e apresenta 2 dedos em cada membro. O macho da espécie recebe o nome de boi ou touro, enquanto que a fêmea é conhecida por vaca e o animal jovem por bezerro e depois novilho. A espécie é um ruminante, ou seja, regurgita o alimento para a boca após sua ingestão, onde é novamente mastigado e deglutido. O estômago dos ruminantes é dividido em retículo, rumen, omaso e abomaso. Essa espécie foi domesticada pelo homem e é utilizada em larga escala em muitas atividades como a produção de carne e de leite, representando grande importância para a economia de muitos países. O gado doméstico descende do auroch na Europa e do gauro na Ásia. Sua domesticação teve início há mais de 5.000 e 6.000 anos atrás. Os bovinos domesticados tinham várias serventias para o ser humano, como animal de carga, assim como a cabra e os cavalos. Era incomum a criação de gado para alimentação. A carne do animal era consumida apenas se ele morresse ou não tivesse mais utilidade. Hoje em dia, os bovinos são os principais figurantes na indústria de produção de carne. A cadeia produtiva da carne está em vários ramos de negócios, desde a fabricação de ração e o ensino de profissionais qualificados, médicos veterinários, zootecnistas e agrônomos, até as empresas de consultoria em sistemas de comércio exterior. No Brasil, a criação de gado foi iniciada tão logo foram implantados os primeiros engenhos de açúcar em Pernambuco, na primeira metade do século XVI. Serviam para abastecer, de leite e carne, as pessoas que se estabeleciam na área de influência de cada engenho. Uma vez que as áreas de pastagem para o gado concorriam com as de plantações de cana-de-açúcar, os criadores foram cada vez mais se dirigindo para o interior. Ao longo do caminho, foram sendo estabelecidas pequenas povoações que, posteriormente, se transformaram em vilas e cidades.